Valeu pela sugestão do vídeo. Comente a sua aí também e não esquece de clicar no botão gostei para dar aquela força. 30 defesas impossíveis de zagueiro, começando com o Milner, tirando essa aí nas últimas. Quando parecia tudo acabado, o Niklas Dorst fez um verdadeiro milagre. Essa próxima ia ser meio que um frango do goleiro, mas o zagueiro salvou a barra dele. O Andy Carroll fez uma defesa de peixinho mais bonito que defesa de goleiro. Sometimes I even amaze myself. Tiago Giancola, de 2 metros de altura, estava pronto para fazer o gol, mas o Roberto Carlos, de 1,68m, tirou o doce da boca dele. Foi no estilo Zlatan Ibrahimovic que o Kyle Walker tirou essa bola. O Paquetá estava pronto para fazer o dele na goleada do Brasil contra o Chile, mas o Claudio Baeza tirou no limite. Giancarlo Gonzalez foi muito ágil e acrobata nessa aí. Martin Matip deu uma aula de como o zagueiro deve acompanhar a jogada nessa daqui. Assim como fez o Thiago Silva, ó. Não pode desistir, não. O próximo aqui usou muito bem a cabeça, literalmente. O próximo time aqui não precisa nem de goleiro com um zagueiro desse. John Stones quase fazia besteira, mas no reflexo consertou. Esse próximo lance prova o amor que o Puyol tinha pela camisa do Barcelona. E essa do Davi Luiz, representando pelo Brasil contra a Espanha. O Marcelo se posicionou bem e conseguiu evitar o que seria mais um do MSN. E agora é o Real Madrid que contra-ataca e tá lá o Jordi Alba pra fechar. Sabe quando você faz uma besteira e dá tudo de si pra tentar consertar? Essa próxima aqui é bem antiga, do inglesão, mas eu achei muito massa pra colocar. Bellerin correndo na velocidade da luz só pra ter o prazer de tirar o gol do cara. Já o Van Dijk nessa próxima aqui correu mais que a velocidade do som. Entendeu? A piada.
foram um belo exemplo de como estar no lugar certo e na hora certa. Outro time que pode muito bem tirar esse goleiro aí e deixar só o zagueiro para salvar. Tá aqui um cara corajoso de ter botado a cabeça nessa bola, hein? É igual o Hummels, que de vez em quando fecha o gol do Borussia sem nem ser goleiro. É só sobre zagueiro salvando o gol, mas tem o Ibra aqui também usando bem o narigão dele. O Luiz Carlos Arias tem que ganhar um aumento de salário depois desse lance aqui. O Messi já estava pronto para mandar no cantinho, mas tinha o lendário Nesta na cola dele. Se liga no estilo do Sanha para tirar essa daqui, na moralzinha. Essa daqui não foi o Terry que tirou, mas vale a pena mostrar só pelo esforço dele. Olha o pezinho do Bruno Pérez ali, no lugar certinho. Quando a Croácia eliminou a Inglaterra na Copa, o Versálico tem um pedaço grande na fatia desse bolo.